E aí galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo chamado Dead Ray 2 The Virus. Pessoal, não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal para ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? Vamos tentar chegar aos 700 inscritos ainda esse ano, beleza, pessoal? Lembrando, eu vou deixar o link do jogo na descrição para quem quiser baixar ele, beleza? O jogo é gratuito na Play Store. Por enquanto, né? Eu acho que eu encontrei ele era gratuito. Ele é gratuito. Quem quiser baixar ele, pessoal, o link tá na descrição, beleza? Então, é nóis e bora começar essa bagaça. Nossa, que bosta! Tá, pessoal, aqui tem as fases pra gente ir, ó. Eita, pega, esse jogo tem várias fases, hein, pessoal? O tanto de fases que esse jogo tem. Vamos lá pra primeira fase lá, que já tá lá embaixo. Tá, a gente é esse personagem. Ah, lembrando, pessoal, esse jogo tem uns gráficos meio cartoon. Os gráficos dele é meio cartoonizado. Tá, estágio 1. Tá, a gente tem aqui os controles pra se movimentar. Aqui a gente se controla. Eita caramba, pessoal. Ah, entendi, pessoal. A gente tem que ir fugindo dos zumbis. Esse jogo aqui é tipo um apocalipse zumbi. Opa, a gente tem uma arma. Agora sim, hein? Tá vindo zumbi pra cacete, mano. Tá, pessoal. Pelo que eu entendi os... Pera aí. Pelo que eu entendi os controles aqui do jogo, pessoal. Aqui pula, aqui atira. E aqui é os controles pra controlar os movimentos. Ah, a gente pode coletar dinheiro aqui, ó. E bora lá, mano. E vai vir zumbi, quer ver? Eu acho que eu fui traído, hein? Nem começou o jogo, já fui traído, hein? Que merda, hein? Tá, agora vamos pra parte 2, pessoal. Tá, pessoal, pelo que eu entendi desse jogo, esse jogo se passa numa espécie de apocalipse zumbi. Alguma coisa assim. Esse Tá, jogo é aqui é os controles do maneirão, hein? jogo. Tá, a gente tá num apocalipse zumbi, a gente tem que tentar sobreviver aos zumbis. Que é muito difícil, é claro. Tá, aqui tá ensinando a gente como atirar e usar as armas. Beleza. Mete bala nesses zumbis arrombados. Ah, pessoal, a gente pode fazer o upgrade nas nossas roupas. A gente pode selecionar alguma coisa aqui pra gente ganhar. Vamos selecionar roupa. Ah, a gente pode aumentar os skills também, pessoal. Nosso personagem. Vamos aumentar o skill aqui. Vou fazer um upgrade. Ah, a gente ganhou um upgrade aqui já. A gente pode dar outro upgrade e outro se a gente quiser. Vamos dar mais um. E pronto. Tá, vamos ver aqui em bug. Acho que é pra equipar as coisas aqui que a gente tem. Vamos equipar essa roupa aqui. Agora vamos ver as armas.
As armas não precisa, já tá equipado. A gente já passou a parte 1 e a parte 2, agora vamos pra essa, pra 3. Pera aí, pelo que eu entendi da história, pessoal, essa mina que tá com a gente aí no começo do jogo, eu acho que ela meio que traiu a gente. E a gente meio que tem que agora se vingar, algum bagulho assim do tipo. Ou sobreviver, né? É, pessoal, eu gostei desse jogo, é interessante os gráficos do jogo, o estilo do jogo e etc. Agora se vir zumbi eu vou descer a bala, mano. E falando neles, eis aí. Aí, mostra dos demônios. Ai, caramba. Ai, caramba. Tá cheio de zumbi aqui, mano. Ah, pessoal, essa parte aqui foi até muito fácil. Opa, pessoal, a gente ganhou uma arma nova. A gente pode ganhar uma dessas armas agora pra colocar no nosso inventário. Tem a shotgun e essa arma aqui chamada flamethrower. Vamos pegar essa flamethrower aqui pra ver se ela é boa. Se ela for boa, já gostei dela, hein? Parece interessante essa arma. Vamos aqui no inventário e vamos equipar ela agora. Esse cara é Parece ser foda. interessante, hein? Eu acho que ela é melhor do que a shotgun ainda. E vamos lá, né? Começou. Ah, a gente pode usar duas armas, pessoal. Vamos usar essa arma nova agora. Ah, é um lança-chamas. Eu pensei que era um... sei lá, tipo uma espécie de shotgun. Uma coisa do tipo. Ah, pessoal, a gente pode interagir com objetos também, ó, pra subir aqui. Tá, vamos subir aqui e vir aqui. Ai, meu Deus. Peraí. Ô, caramba. Sobe. Eita, tá cheio de zumbi aqui, pessoal. Eita, pessoal, tá cheio de zumbi aqui. Aí ganhei mais moeda. Ai, caramba, vou morrer. E passei, pessoal. A gente pode ganhar isso aqui, que eu não sei bem o que que é, mas vamos pegar esse aqui. A gente pode pegar moeda. Opa, vou pegar essa daqui. Esse combo de moeda aqui. É, pessoal, tem que admitir, hein? Esse jogo aqui é maneirão, hein? Gostei desse jogo. Tá, isso aqui é o quê? Será que eu tô com muito item no inventário? Eu vou ter que
tirar alguma coisa? Acho que não, hein? Ah, pessoal, a gente pode equipar nosso personagem já com alguma roupa. Vamos equipar essa roupa aqui. Equipar essa roupa aqui azul. E equipar o boné. Pronto, pessoal, agora o nosso personagem está equipado. E bora pra parte 5. Ai, caramba. Pera aí, mano. Eita, pessoal, a multidão de zumbi aqui. Nossa. Nossa, demônio. Eita, tem mais zumbi aqui. Morre. Ainda tem zumbizão aqui. Matei. Ih, pessoal, vou morrer. Eita. Olha o tanto de zumbi, pessoal. Ai, vou morrer. Lembra, pessoal, esse jogo não é tão fácil assim não. Esse jogo Vai morrer. você tem que pensar também, não é só matar em geral. Aí, monstros. Eu tenho que matar esse desgraçado aqui. Ai, caramba. Passei, pessoal. Tá, eu posso ganhar uma dessas coisas aqui. Vamos pegar isso aqui. Coletar isso aqui. Tá, a gente ganhou um bagulho colecionável. Agora vamos... Eu não sei o que é isso, mas tá bom. Ah, a gente pode aumentar os skills aqui, pessoal. Aumentar o skill das armas, da arma. É, não dá pra fazer o upgrade aí. A gente só pode fazer o upgrade aqui agora. É só na mochila, mas vamos fazer dentro. E bora. Parte 6 agora. Ai, meu Deus.
Eita, pessoal, tanto de zumbi. Já avisei que vai dar merda isso. Eita, pessoal, acho que esse daqui deve ser o boss, esse cara aqui. Vamos pegar esse aqui, né? Vá, meu irmão, vai. Isso aqui é coisa colecionável pra gente comprar, pessoal. Aqui tá mostrando um pouco da sinopse da história que aconteceu. Agora vamos pro capítulo 7. A gente pode usar esse cartão aqui, vamos usar ele. Agora a gente tá no estágio 7, pessoal. Agora não é mais zumbias, agora são seres humanos que a gente vai lutar. Ai, caramba, tem um maluco gigante aqui também. Pior que ele tá de escudo, mano. Pessoal, esse maluco que eu tô matando aqui, o grandão, é chefão. Sabia que ele era chefão. O desgraçado é chefão. Morri. Caramba, pessoal, é difícil vencer esse cara, esse gordão desgraçado aqui. O bicho é forte. Agora eu quero saber como eu vou vencer ele. Essa mina que tá caída no chão é nossa amiga, pessoal. A gente tem que salvar ela. Mas primeiro a gente tem que matar esse arrombado. Eu sou arrombado, vem aqui. Aí, ô trouxa. Opa. Tem como desviar. Vou saber. Filha da puta. Na moral, o jogo é bom, pessoal, mas agora esse chefão aqui tá difícil. Os malucos também estão ficando difícil. Já desce a bala neles. Aí, pessoal, consegui. Matei o chefão. Eu não entendi, pessoal, que tá aparecendo retorno. Como assim? Retorno? Pronto, passei. Opa, pessoal, posso escolher uma nova arma agora. Eu posso escolher entre uma shotgun e uma pistola laser. Vamos pegar a shotgun.
Tá, eu salvei a mina lá. Agora vamos pra parte 8. Caralho, o maluco é brabo. Tá, eu acho que ela tá me ajudando agora. Ela tá me ajudando agora. Ah, ela cria árvores, pessoal. Ela meio que cria árvores e eu posso subir nos lugares altos. Ah, pelo menos ela serve pra alguma coisa. Ai, caramba, tá cheio de zumbi aqui. Ai, meu Deus. Ai, caramba, tá cheio de zumbi. Ah, morri, pessoal. Ali era um buraco. Não era pra eu cair ali. Mas eu caí já era. Opa, pera aí, vamos equipar a nova arma, pessoal. A gente pode fazer uma nova skill aqui. Vamos fazer a skill com a nova, com as armas. Ah, não dá, mano. Então vou fazer uma skill aqui com isso aqui que eu não sei o que que é. Não dá Ah, não dá. Aqui as minhas armas, pessoal. Eu tenho várias armas aqui. Aí, vamos equipar a shotgun. E bora. Ai, caramba. Ih, pessoal, eu não consegui equipar não a shotgun. Na hora que eu fui equipar a shotgun, meio que deu merda aqui. Ai, caramba. Sai daqui, sai daqui. Ah, eu posso criar uma árvore aqui, é bom saber. Agora bora arrombar essa merda. Eita. Eita, os bichos estão soltos, os bichos estão soltos.
pessoal, minha arma tá sem munição. Ah, eu tenho outras armas, pessoal, além daquela lá. Ai, caramba, tô sentindo inimigo aqui. E passei, pessoal. Vamos ganhar mais moeda aqui. Vamos pegar essas moedas aqui. Eita, pô. Eita, agora tem cachorro zumbi também, pessoal. Ai, caramba. Ai, meu Deus. Ai. Aí ele pula aqui. Ai, caramba. Ai, caramba. Pô. Esse cachorro chato do caramba. É, na verdade é um lobo, não é um cachorro. E olha quem tá aqui. Um monte deles agora. É, eles vão me matar, pessoal. Ah, pessoal, posso curar minha vida. Bom saber. Esse negócio aqui do lado serve pra curar a vida. E acabou minha munição. Ferrou. Nossa, pessoal, derrubei o lobo lá embaixo. E passei, pessoal. Tá, vamos pegar isso aqui. Aqui é uma cutscene já, pessoal. Mostrando o que aconteceu. Agora a gente tá no estágio 10. Eita, pessoal, olha os lobos, olha os lobos. Os bichos tá puto.
Tá, aqui eu preciso fazer uma árvore agora, pessoal, pra pular, porque aqui não dá não. Ih, ferrou. A árvore vai sumir. Ah, não, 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 vai sumir não. Aí, deu tempo. Ah, não, esse cachorro não. Ah, morri. Ah, não, propaganda não, meu. Tava tão bom ser propaganda. É, eu vou morrer, pessoal. Ah, não, revivi. Ai, caramba. Ih, eu fiquei envenenado. Eu vou morrer, pessoal. Morri. Ah, não, posso reviver ainda, pessoal. É, pessoal, esse jogo aqui tá ficando difícil, hein? Esses lobos infernal do cara. Fica toda hora aparecendo pra me matar. Vamos aqui no closet, pessoal, é a nossa roupa. Ah, a gente pode colocar equipar outra mochila, pessoal, se a gente quiser. Vou equipar essa aqui. E bora. Agora é o estágio 11. Eita, ah não, esses lobos não. Esses lobos do capeta. Não deixa. Agora vamos subir aqui. Ai caramba, eu vou morrer, pessoal, eu vou morrer.
Eita, pessoal, me chamei mais zumbi aqui. Porra, pelo amor. Eita, pessoal, encontrei outro bicho pior agora pra matar. Um touro zumbi. Ou um alce zumbi, sei lá. E o bicho é forte, hein? Não vai ser fácil matar ele. Ai, meu Deus. Ah, morri, mano. Mas ressuscitei. Haha. Morri de novo. Ressuscitar. Eita, pessoal, tô de lobo. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Morri. É, pessoal, acho que o lança-chamas faz mais dano do que a própria arma em si. Ah, merda, eu perdi, pessoal. É difícil matar esses inimigos chato do caramba. Pera aí, deve ter como equipar outra arma aqui, não tem? Eu quero equipar essa shotgun aqui, mano. Olha lá, ó, os cachorros do mal aí. Se fodeu. Pera aí que eu tenho uma estratégia pra matar esses caras aqui, pessoal.
ferrar, hein, pessoal. Aqui eu tenho que meter o pé e correr. Que vai dar merda. Ai, meu Deus. É, pessoal. Se eu morrer aqui é vala. Ai, caramba. Morre. Ah, não, não, não. Esse bicho não, meu. Agora ferrou. Acabou minha munição, ótimo. Agora eu vou comer meu cu aqui mesmo. Ai, caramba, tem um touro aqui, pessoal. Esse touro é chato demais, meu. Não consegui me livrar dele. Ah, consegui reviver, pelo menos. Agora o problema é pra matar esses dois aqui. Que merda! E morri de novo.